de lançar um novo canal. Esse canal é para efeitos sonoros, inserts de humor e para vídeos em tela verde. Inserts de humor como, por exemplo, esse aqui. Ou efeitos sonoros como esse que você está ouvindo agora, que está passando aí no fundo. Então, esses efeitos vão estar disponíveis todos num lugar só, todos em um canal. É o canal LML Efeitos Sonoros e Inserts de Humor. Tem barulho de palma, risada, tiro, avião, tudo no mesmo lugar. Então se inscreve lá. Vai correndo, tá aqui no card. E também é o seguinte, se inscreve aí no canal agora, me segue no Instagram, curte a página no Facebook, me segue em todo lugar, fica junto comigo, juntinhos, pra sempre abraçadinhos, assim com muito amor. Seus LM lindos. Acabei de inventar, gente. Pronto, são vocês. Seus LM lindos. Muito obrigado por vocês serem essas pessoas maravilhosas, por serem cuti-cuti, bilu-bilu, teté, LML lindos. Esse negócio vai pegar, hein? Beijo do semi-gordo e tchau!